Eu espero que sim. E começa mais um vídeo aqui no canal. Como vocês viram aqui no título do vídeo, vamos falar um pouquinho a respeito do quinto mês adiante até a reta final. Para vocês verem como eu estou, tá? E eu vou mostrar para vocês como eu estou agora. Ao nariz já está bem gordinho. Então, vamos de vídeo. Então, olha como eu estou. Estou aqui no quarto das meninas. Ó, buchão. Talvez esteja um pouco escuro. Gente, eu coloquei mais a cortina pra lá, porque senão não ia dar pra me ver bem direitinho e ia ficar muito reflexo lá atrás. Então, gente, ai, já até esqueci como foi o quinto, sexto mês. Eu falei, acho que eu não falei sobre a minha alimentação direito pra vocês, mas eu não estava comendo muito, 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 sabe? Eu estava tentando manter um pouco mais na dieta pra não engordar tanto, mas eu já aumentei acho que 18 quilos até aqui e ainda falta 15 dias, 15 dias pra Luzia nascer, Mary Luz, Maria Luzia, que eu mudei o nome, é outra coisa que eu também vou falar pra vocês, por quê? Então, ó como eu estou ofegando, né? Então, assim, eu fiquei na restrição, fiquei sem comer sal, sem comer muito açúcar, sem comer besteiras no começo da gravidez. Por quê? Porque de todo jeito ela não ia pegar peso, muito peso no começo. Então, ó o que foi que eu fiz? Então, evita. E aí eu deixei pra comer mais agora, a partir do sexto, sétimo mês. E, gente, eu não fiquei parada como na gravidez de Kira. Eu faço as coisas, eu limpo casa, passo pano, espano. Não deveria estar pilotando moto, mas ainda piloto moto, dirijo o carro, sabe? Me estresso bastante, quem que não se estressa. Ainda pego Kira no colo, pego, porque às vezes, quando você tem um filho de 2 anos, ainda é um bebê, né? Então você sempre vai estar pedindo um colo de mãe, colo de mãe. Então vai chegar uma hora que você não vai dizer não pra criança. O que que eu faço mais? O quarto, eu que arrumei, eu vou mostrar o quarto pra vocês também. E falando sobre... Espero que não caia. Então, sobre o nome de Maria Luzia, eu decidi acrescentar o Maria, porque eu tenho uma irmã especial, não sei se eu já contei pra vocês, eu tenho uma irmã especial, que ela é muito importante na minha vida, pra mim foi o meu primeiro bebê, é a primeira criança que eu papariquei em toda a minha vida, que eu não sou menina, mulher, de paparicar filho de ninguém, por mais que seja uma pessoa bem próxima de mim. Eu sou muito chata, não sei como é que eu consigo dar tanto amor pra a minha filha Kira e pra Maria Luzia que vai nascer. Então, o Maria veio através de uma homenagem que eu quero fazer à minha irmã Maria Eduarda, né? Que é o ponto central, assim, da nossa família. Ela é o amor, ela é a nossa vida, sabe? E olhando pra ela todos os dias e vendo a dificuldade que ela passa, sabe? De respiração, de estar sempre em cima de uma cama, numa cadeira, sendo alimentada por segundas pessoas, né? Que seria eu, minha mãe, minhas irmãs. Pra tomar banho, pra tomar remédio, pra tomar água, pra tudo. Então, por ver a luta dela todos os dias, eu tive esse desejo de colocar Maria. Né? Kira também ia carregar o nome Maria, Maria Kira, Kira Maria, mas aí eu desisti, que seria em homenagem a ela também. Então, por meu pai ter me pedido, assim, me pedido não, né? Diretamente não, né? Falou que gostaria que fosse Luzia, o nome dessa bebê que vem agora, e aí eu fiz, é isso aí, vamos juntar um nome importante pra ele, junto com um nome importante pra nós, né? Que é em geral. E aí ficou Maria Luzia. Só que aí eu pensei de juntar o nome pra ficar um só, Maria Luzia.
sabe? Tudo pegado, ao invés de ser Maria Luzia. Porque eu não queria, na verdade, colocar dois nomes, pelo fato de que as pessoas só chamam por um. Então, se colocar Maria Luzia, tudo junto, é a obrigação das pessoas chamarem de Maria Luzia, e não de Maria ou só Luzia, porque as pessoas têm preguiça de falar, não sei por que isso. Mas enfim, então é esse o motivo, tá, minha gente? No porquê mudei o nome, quer dizer, acrescentei um nomezinho a mais. E até porque todo mundo já sabe que Maria é um nome muito importante na vida de todas as pessoas, é o nome da mãe de Salvador. E é isso. E como eu tava falando, gente, é uma luta realmente de lá pra cá ter que tomar conta. Só gente tá uma loucura, por isso que eu nunca mais gravei um vídeo pra vocês, sabe? Botei que ir na escola, mas aí eu tinha que fazer as coisas dentro de casa. E é o que eu posso dizer mais, né? Tem que fazer as coisas dentro de casa, leva Kira na escola, busca Kira na escola, bota Kira pra dormir. Ah, e descansar. Porque, ó, como vocês já viram, já comecei a inchar o nariz. Os meus pezinhos já tá inchado, minhas perninhas já tá inchada, já tô toda inchadinha. Só falta 15 dias. Estamos em 37 semanas e 2 dias. E aí, se Maria Luzia mexe muito, muito. Gente, você vê, é uma festa que ela faz. Eu tô já sentindo várias dores, assim, suportáveis, né? Tô sentindo várias dores suportáveis. Tem hora que eu faço um movimento meio brusco. Ela não gosta. Eu acredito que ela fica se esticando, sabe? Aí a barriga fica dura. Só que não treme, né? Então não é contração. Aí a barriga fica dura, ela fica empurrando pra debaixo das costelas. Uma dor muito engraçada. Não vou dizer que é uma dor insuportável, não, porque dores insuportáveis vamos sentir, sabe? Mas fazer o quê? E cólica já começou. É tanto na região pélvica aqui na frente, como dar uma puxadinha para as costas. Ainda agora, quando eu fui no banheiro desligar o chuveiro, me deu duas pontadas bem fortes aqui no quadril. Uma de um lado e depois do outro lado. E depois do outro lado de novo, que eu pensei que ia torar as minhas, assim, meus quadril aqui, né? Meu quadril. E eu fiquei, será que isso também faz parte? Ou será excesso de movimento, né? De trabalho, os músculos cansados. Não sei, não entendo de nada com nada. Tô só esperando. E é isso, gente. A reta final é essa. É só tentar se acalmar. Gente, tô comendo bastante. Bastante. Muito, gente. Eu tô tão ansiosa que eu não consigo parar de comer. E aí eu tenho que só apenas esperar todos os sintomas, ficar atenta a cada um deles, porque é bem diferente. E já estamos em 37 semanas, diferente da gravidez de Kira, que eu só durei até 35 semanas. E essas moscas adoram estar passeando nos meus vídeos. E que mais? Vou mostrar o quarto pra vocês. E um beijo pra vocês e obrigada por ter ficado comigo até aqui. Ai, ouvindo tudo que eu tô dizendo pra vocês. Tá, gente? Olha o cabelo. Ah, e o cabelo tá grande, gente, olha. Essa vez o cabelo cresceu. Diferente da gravidez de Kira, que nem tava bem cortadinho. Então, um beijo pra vocês e até o próximo vídeo.